Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds colors collide with you. Love's where I reside. Fala galera, boa tarde para todos vocês. Pessoal, quero mostrar aí o outro casal da Rosela para vocês aí, tá sempre seguindo eu aqui. Eu creio que daqui a um dia elas já estão produzindo, né, porque elas já estão se alimentando uma a outra. Então pessoal, peço que vocês se inscrevam aí no meu canal aí do YouTube, Isaías com os pássaros. Inscreva aí, dê o seu joinha, like, compartilha, me ajuda aí pessoal. Eu quero estar melhorando cada vez mais, tá bom? Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Mais dia de batalha, seguindo com minha missão de ser melhor do que fui ontem, conseguindo evolução. O som das patinhas correndo até mim. Tem gente que prefere os animais. Eu sou uma dessas pessoas. E não é porque não gosto de gente. É porque nos animais eu encontrei um tipo de amor que nunca vi em nenhum humano. Eles não perguntam o que você tem para oferecer. Não somem quando você mais precisa. Não guardam rancor. E principalmente não mudam de opinião sobre você por causa de boatos ou julgamentos. Eles conhecem. Tem gente que prefere os animais. Eu sou uma dessas pessoas. E não é porque não gosto de gente. É porque nos animais eu encontrei um tipo de amor que nunca vi em nenhum humano. Eles não perguntam o que você tem para oferecer. Não somem quando você mais precisa. Não guardam rancor. E principalmente não mudam de opinião sobre você por causa de boatos ou julgamentos. Eles conhecem seu cheiro, seu tom de voz, sua presença, e isso é o suficiente. O som das patinhas correndo até mim.
Desista não, viu? Tem um monte de gente na vida de vocês pra desencorajar, pra jogar você pra baixo, pra falar que você não é capaz, mas não deixa. Não deixa mulher, não deixa amigo, não deixa nenhum parente, nenhum irmão te tratar como lixo não, viu? Você é capaz e sempre vai ser capaz. E eu sou uma prova viva disso. Vim do zero, vocês conhecem a minha história, vocês conhecem a minha vida, a minha luta, né? Não é fácil. Não deixe de acreditar, viu? Coloque Deus na frente de tudo. Boas companhias, boas pessoas, os verdadeiros amigos. Às vezes não são aqueles que estão dentro da sua casa todo dia, mas aqueles que estão longe, mas sempre pronto a te ajudar, a te apoiar, a te aplaudir. É perto dos bons que a gente fica melhor. A única coisa que você nunca pode perder é o desejo de que Deus esteja à tua frente em tudo. Porque se Deus estiver na tua frente em tudo, não importa o tamanho do gigante, não importa o tamanho da oposição, não importa a opinião alheia, não importa quem aceita, quem acredita, quem não acredita, não importa. A opinião das pessoas não muda a decisão de Deus sobre a sua vida. Ele é o teu respaldo, Ele é a tua segurança, Ele é o caminho por onde você caminha, Ele é a palavra por onde você anda, Ele é tudo o que você precisa. Então, se tem uma coisa que você nunca pode na tua vida deixar de ter, é a presença dele como segurança e garantia. Porque quando Deus está à frente, você não precisa entender todos os detalhes do caminho para continuar caminhando. Você não precisa ter todas as respostas para seguir em frente. A fé não é sobre enxergar o fim da estrada, é sobre confiar em quem está conduzindo cada passo. Muitas vezes o medo vai tentar te parar. As circunstâncias vão tentar te convencer a desistir e as portas fechadas vão parecer um sinal de derrota. Mas quem anda com Deus aprende que nem todo atraso é perda, nem toda porta fechada é rejeição e nem toda luta é o fim. Às vezes, é apenas Deus preparando algo maior do que você consegue enxergar agora. E no final, você vai olhar para trás. Me corrija se eu estiver errado, hein? Antes de dar certo, todo mundo é louco. Antes de dar certo, todo mundo é sonhador. Antes de dar certo, é apenas mais uma pessoa equivocada que está sonhando, mas depois que dá certo, eles começam a chamar de gênio. Aí tem gente que tem a audácia de dizer: tava torcendo por você, tava nada. Teve gente que não tava torcendo, mas tava me observando para ver se eu ia cair. O erro de vocês foi achar que foi o homem que me levantou e me deu o projeto. Não. Enquanto tava me chamando de louco, eu tava perdendo noite de sono. Enquanto tava me chamando de louco, eu tava treinando. Enquanto tava me chamando de louco, eu tava batalhando. Agora venci, agora eu sou gênio. O segredo é, quem muito me criticou hoje tá me admirando. Deus me levantou com esse propósito.
Me chamaram de louco. fazendo... Deixei de contar a história triste? Batalhei e agora virei referência. O segredo é não desistir. Já passou por isso? Comenta aqui pra mim não me sentir sozinho. Deus abençoe. Vai depender da colaboração de todos vocês. Peço a ajuda de vocês, né? Tanto se inscrevendo, dando joinha, comentando, né? Para que eu venha estar aprendendo junto com vocês, né? Para que eu venha estar crescendo junto com vocês, tá bom, pessoal? E sempre eu vou estar colocando um vídeo aí, né? Às vezes não vai dar para me colocar vídeo todo dia, pessoal, porque eu trabalho à noite, né? E muitas vezes eu fico muito cansado, mas estarei sempre por aqui colocando os vídeos assim que puder. E desde já eu quero agradecer a todos vocês aí que têm inscrito no canal Isaías Dia a Dia com os Pássaros, tá bom, pessoal? Eu agradeço a todos vocês, que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Boa tarde, pessoal, ou bom dia, da onde você está assistindo esse vídeo, né? Quero mostrar o meu casal de Rosela, o Lutino, né? E é a primeira vez que eu tenho esse casal, porém, como está a época de produção, eu coloquei a casinha para elas, né? Já tenho visto elas se alimentando, uma dando uma alimentação para a outra, e eu resolvi colocar essa casinha. Aí eu creio que logo teremos novidade aí desse casal, né? Mas antes já, pessoal, eu gostaria de estar pedindo para você estar inscrevendo no canal, dando o seu joinha, colocando seu comentário, o que você acha. É a primeira vez que eu estou fazendo canal de YouTube, não tenho muito conhecimento. Se você tem, comente. Eu pretendo cada dia melhorar, né, o canal, mas vai depender da colaboração de todos vocês. Peço a ajuda de vocês, né, tanto se inscrevendo, dando joinha, comentando, né, para que eu venha estar aprendendo junto com vocês, né, para que eu venha estar crescendo junto com vocês, tá bom, pessoal? E sempre eu vou estar colocando um vídeo aí, né? Às vezes não vai dar para me colocar vídeo todo dia, pessoal, porque eu trabalho à noite, né? E muitas vezes eu fico muito cansado, mas estarei sempre por aqui colocando os vídeos assim que puder. E desde já eu quero agradecer a todos vocês aí que têm inscrito no canal Isaías Dia a Dia com os Pássaros, tá bom, pessoal? Eu agradeço a todos vocês, que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Faça sempre o seu melhor, não importa se alguém está olhando ou não. Porque o verdadeiro profissional se destaca pelo cuidado que coloca em cada detalhe, pelo capricho, pela dedicação e pela vontade de entregar o melhor resultado possível. Quando o cliente gosta do seu... Boa tarde, pessoal. Quero mostrar um pouquinho do meu viveiro para todos vocês, né? A qual eu quero agradecer a pessoa que fez, o Cristiano. Pedi para ele fazer esse viveiro para mim e ele fez esse viveiro. Uma dedicação, e o viveiro ficou muito bom. Quero agradecer a ele pela dedicação, né? E eu resolvi estar mostrando para você o grande trabalho. Fiz a decoração das árvores, as galhas de árvore lá dentro. Os pássaros gostam de brincar na árvore, né? Então eu coloquei lá e ficou uma benção. Então obrigado, Cristiano, que Deus venha te abençoar, sua dedicação, né? E se alguém aqui da cidade de Guaíra estiver precisando de fazer algum viveiro, seja qual for, eu aconselho
está procurando ele. Qualquer coisa, se você não procurar e não achar, é só me chamar aí que eu passo o contato dele para vocês, tá certo? Falam que a gente é doido por cuidar de passarinho. Doido é quem não sente esse amor todo dia. Eles não veem o que a gente faz. Acordar 5 da manhã, limpar a gaiola, trocar água, lavar o fundo, preparar o trato com carinho, escolher a fruta, colocar uma verdura fresquinha, ver se tá tudo certo. E tudo isso por quê? Porque pra gente não é só um pássaro, é parte da família, é paz, é alegria, é conexão com a natureza. Mas quem olha de fora não entende. Falam que é perda de tempo, mas mal cuidam do próprio cachorro, trocam a água uma vez por semana e acham que tem moral para julgar. Ser passarinheiro não é para qualquer um, é para quem ama de verdade. Só que